Fala, torcedor rubro-negro. Se você não quer perder nenhuma notícia do Furacão em primeira mão, se inscreva nesse canal agora, porque estamos sempre atentos às notícias do Atlético, e aqui você fica sempre atualizado de tudo. O Atlético está ligado no mercado da bola, em busca de oportunidades, e zagueiro colombiano ganha força para assinar com o Atlético. Confira. Já deixe seu like nesse vídeo, pois é muito importante para que você não perca as últimas notícias do Atlético, que postamos por aqui. Obrigado. O zagueiro, que brilhou por Palmeiras e Santa Fé no futebol sul-americano, foi contratado pelo Barcelona, ainda em 2017, na Espanha. Porém, não conseguiu o espaço esperado e logo foi negociado para o Everton. Por lá, foram 5 temporadas. Todavia, agora, o defensor está livre para assinar com qualquer equipe. Nas últimas horas, vem sendo bastante cotado para assinar com o Atlético Paranaense. Desta forma, o jornalista Jorge Nicola resolveu apurar o assunto e, em contato com pessoas ligadas ao Furacão, ouviu de que, sim, o Atlético tem interesse no zagueiro colombiano Mina, mas o principal empecilho seria do alto salário do colombiano. Mina até aceitaria reduzir seus vencimentos para voltar ao Brasil, mas, ainda assim, o salário é considerado fora dos padrões. Contudo, o Atlético estaria tentando chegar a um acordo. Mina está com 28 anos. Para se ter ideia, a temporada em que mais atuou foi a de 2019 a 20, quando disputou 33 jogos, marcando 2 gols e fornecendo uma assistência. Comenta, deixa um like e se inscreva no canal. Fique atento, pois te atualizo a qualquer instante com as últimas notícias do Atlético.